nesse período, né, de tempo quente, de tempo seco, né, as recomendações é hidratar, né, tomar bastante líquido, né, fazer ingestão de bastante líquido, mesmo sem vontade, né, nós temos esse costume de não querer tomar água, né, mas mesmo toma uma aguinha lá, manter, assim, evitar exercícios ao ar livre ou atividades ao ar livre, se possível, né, nesse período que o calor está mais intenso, né, que é agora das 10 horas, né, e vai até umas 3 horas da tarde. Quando a umidade relativa do ar cai muito, também tem aquela dica de se colocar um recipiente com água dentro do cômodo, dentro do quarto, para se, né, dormir melhor. Para dormir, mas isso para vale pra, também, pra noite vale, sim. Ajuda um pouquinho. São aqueles conselhos que nossos avós davam, né? Que tem fundamento, exatamente. A gente sabe que também existe uma preocupação, a principal seria com a floresta estadual nesse período. É o principal foco aí da atenção? É um foco importante, né? Se bem que nós temos vivenciado nesses últimos anos toda a parte da cidade, né, que nós temos de um lado leste da cidade, né, o Horto, mas em todo o restante do entorno do município nós temos uma grande quantidade de vegetação nativa, área verde, né, que ainda estão sendo alvo desses focos de incêndio. Infelizmente, muitas das vezes muito próximas dos bairros, né? As pessoas se queixam, mandam aqui as informações, as fotos, que o fogo chega bem próximo das casas, dos apartamentos. Outro dia aconteceu lá no Nações também, isso, numa, né, propriedade rural que faz divisa, né? Uhum. E as pessoas ficam muito preocupadas. Né? Então, mas infelizmente, né, vendo, né, analisando esses casos, por trás do próprio do incêndio tem a ação humana. Né? Aquela questão da cultura. A pessoa pensa que está fazendo bem. Só que aí, esse bem que ela está fazendo, ele sai do controle, né? Esse fogo alastra e a confirmação disso é a proximidade com a área urbana, né? Então, nós, só para exemplificar, né, nesse último período que a floresta estava fechada, o Horto estava fechado, nós tivemos uma redução de casos de incêndio, né? Abril retornou, voltaram os incêndios, né? Então fica claro, né, a ação humana, né, os danos, né, que causando o homem pode causar. Danos, né? Até mesmo em outras regiões do país, aqui a gente vem tendo situações caóticas, como no Pantanal, e é sempre a ação humana ali, infelizmente, presente. É assim, né? Às vezes a ação deliberada ou indiretamente, né? Assim, um descuido, né, provocou aquele grande incêndio. Bem, quero agradecer então a participação do Capitão Araújo, comando dos trabalhos da Defesa Civil aqui no município. Nós conversamos sobre essa onda de calor, deve perdurar até o fim de semana, segue mais alguns dias? A previsão é que ela deve passar o final de semana e mais alguns dias, sim. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.